Aqui tenho um kit Raspberry Pi 400. O Raspberry Pi 400 foi lançado pela Fundação Raspberry no final de 2020 e promete ser um teclado que é mais do que um teclado um computador num teclado. Mas já lá vamos, porque temos aqui o kit, por isso temos mais coisas. Um rato, bastante simples, três botões e rodinha e um cabo USB curto, mas o suficiente para usar ao lado do teclado. Temos um carregador, carregador de 5V USB-C, por isso é sempre bem-vindo, porque não é assim há tanto tempo que os telemóveis começaram a trazer carregadores USB-C, por isso eles ainda não estão em abundância por nossas casas. E um adaptador micro SD para SD. Só o adaptador, porque o cartão de 16 GB já está instalado no computador. Temos ainda um cabo, e este também não é um cabo comum, é um cabo micro HDMI para HDMI também é uma das razões pelo que comprar este kit faz sentido porque caso contrário teríamos que comprar um adaptador ou um cabo micro HDMI. e o livro que infelizmente vem em inglês pois ainda não existe nem sei se verá existir uma versão deste kit em português mas o livro é grande mas não se assustem, tem bastantes imagens como podem ver Raspberry, estamos habituados a ver estas pequenas placas que são computadores. Se uma placa, podemos fazer vários projetos, mas agora temos um teclado que nos faz acordar outros tempos. Este P 400 tem um processador Broadcam de 4 núcleos com o ARM Cortex A72 a 1.8 GHz. Por isso, podem pensar na performance de um smartphone de 2016 de baixa gama. E 4 gigas de RAM. Wireless até à norma AC de 5 GHz e Bluetooth 5.0. Aqui o teclado também é formato internacional norte-americano. Mais uma vez ainda não existe kit português. Por isso, podem ter de usar aqui algumas combinações de teclas para fazer os assentos. Portas temos Ethernet, um USB 2.0, dois USB 3.0, USB-C que serve só para fazer uh, alimentação, duas portas micro HDMI e o armazenamento que é um cartão micro SD. E pronto, faz o boot. Se quiserem arrancar com outro sistema operativo, é tão simples como instalar no outro cartão, tirar um e pôr o outro e voltar a ligar. E ainda por, por trás desta borrachinha protetora, temos os 40 pinos GPIO para onde podemos conectar com a eletrónica e o mundo físico. Instalando tudo, é só ligar uma televisão ou um monitor e temos o nosso sistema pronto a funcionar. Depois de fazer a configuração inicial do Raspberry Pi OS, que já vem instalado no cartão microSD, e os passos vêm no livro, temos aqui o nosso sistema operativo. Como qualquer sistema operativo temos aqui as pastas e podemos ver aqui este sorte, não está traduzido como deve ser em português. Alguns aspectos deste sistema operativo não têm tradução completa em português. Para navegar na internet temos aqui o browser Chromium. O browser que já vem instalado com o uBlock Origin, que é sempre bom, principalmente neste dispositivo que não tem os recursos mais rápidos do mundo. Podemos ver aqui as imagens, pesquisa, é, é rápido o suficiente, não é a coisa mais rápida do mundo, não sei se é pelo processador, se é pelo armazenamento em cartão microSD que não é o mais rápido. Temos aqui nossas ferramentas de produtividade normais, como o LibreOffice. Se quisermos escrever uns documentos, temos também a ferramenta equivalente ao Excel, o normal em qualquer distribuição de Linux. Já apareceu em vídeo temos o VLC, que acaba por ser uma péssima escolha, porque o resultado é este. Após demorar bastante tempo a iniciar, temos isto e... Não passa aqui. O MPV teria sido uma melhor escolha. Temos aqui os acessórios normais: calculadora, visualizador de PDFs, editor de texto, como qualquer distribuição de Linux. Temos aqui, mais interessante: o bookshelf. Onde podemos ver várias publicações da Fundação Raspberry. Entre elas o livro que vem incluído: O Guia para Iniciantes de Raspberry Pi. E normalmente demora um pouco mais tempo porque vai descarregar na internet. Eu já o tinha feito antes e por isso já estava guardado aqui no computador. E para quem não tiver comprado o kit mas quiser mesmo mesma seguir os exemplos do livro, tem aqui a forma de o fazer. Se quisermos adicionar ou remover programas, é tão simples como ir usar aqui esta interface gráfica e se pesquisarmos por GIMP, caso queiramos instalar um programa para editar umas imagens, podemos fazê-lo desta maneira. Infelizmente, por cada pesquisa que façamos, ele vai renovar a lista de software, demora sempre um bocadinho. E instalar é só selecionar carregar a Play. E meter a palavra a passe que escolhemos quando fazemos a primeira configuração do sistema operativo. Aceleramos aqui um bocadinho isto para não estar o tempo todo à espera. E no fim devemos ter o nosso GIMP instalado cá está ele para evitar chover se demora muito tempo a abrir até é relativamente rápido e se quiséssemos agora podíamos fazer uma desedias de imagem mas vamos antes continuar aqui a navegar no sistema operativo e os jogos, tem alguns jogos 2D bastante simples como por exemplo este, Infinite Banner, que é um jogo que eu não tenho certeza se tem um fim, suspeito que não, ok, então a ver como é que se perde, é assim. Mas o jogo mais interessante é mesmo o Minecraft P Edition. Não dá para ter uma resolução maior do que esta, nem é total, mas já temos aqui um joguinho em 3D. Nesta versão simplificada do Minecraft. Infelizmente, a jogar sozinho, o interesse não passa muito daqui. Já, se tivéssemos uma network com vários Raspberry Pis e vários jogadores, até podia ser mais interessante. Ok, vamos agora ver as ferramentas de desenvolvimento. E Com as escolhas um bocado estranhas, por exemplo, dois ideias de Java, 2 ideias também de Python, porque o Mu também é um editor de, de Python, e ainda mais estranho, o Scratch 3 e, e a versão original do Scratch. Não sei bem o que é que a versão original aqui está a fazer. O livro usa exemplos com os Secretos 3. E por falar em livro, vamos usar o livro para aprender como programar com o Secretos 3. E vou exemplificar aqui este primeiro exemplo em que vamos a nossa personagem, neste caso um gato, a dizer: olá. Secretes programa-se arrastar blocos e é só arrastar a ação que queremos, colocá-los de forma encadeada e temos aqui o nosso gato a dizer olá, mas nem só arrastar blocos de programa. No Raspberry Pi OS, também temos aqui o Tony para programar em Python, e claro, também temos o exemplo no livro. E que exemplo podia ser se não fosse um print: Hello World. Vamos gravar, hello.py e temos aqui em baixo consola Hello World. Mas este livro também não ensina só a programar e ideia temos até alguma informação sobre eletrónica, LEDs, resistências, equipamentos simples de eletrónica. Como os que podemos usar, encontrar no kit de Arduino, por exemplo. Eu até tenho aqui alguns à mão e resolvi tentar um exemplo um pouco mais complexo do livro, mas em, em secretos, que até é um pouco peculiar. Aqui o exemplo do semáforo. Enquanto carregamos no botão, o smartphone, pode passar a vermelho, vai ter ali um buzzer a indicar a passagem do tempo. E claro, não podia terminar sem ir ao terminal. Com o um HTOP podemos ver que este sistema operativo utiliza muito pouca memória, cerca de 180 megabytes, é muito leve, que é bom neste, neste sistema. E a forma de fazer update? Eu acho que não há nenhuma forma automática ou em interface gráfica, até mesmo ser com o sudo apt-update. E podemos ver aqui uns pacotes da Microsoft, que segundo sei são para o VS Code, porque é que o VS Code não está... Versão open source nos repositórios de Raspberry, não sei. E com o sudo APT upgrade, podemos então fazer a atualização do nosso sistema. E passando aqui e acelerando o processo, podemos ir já tratando das conclusões. Então, o um que achar deste Raspberry Pi OS? e deste Raspberry Pi 400. Acho que o livro com o kit é uma boa, boa oportunidade de aprender a programar, de aprender a eletrónica e de ter uma experiência de um PC que não é só para jogos, não é só para escola, que pode ser para mais do que isso. Principalmente nestes tempos de confinamento, em que é tão difícil encontrar stocks de computadores nas lojas, este kit por 109 euros talvez seja até uma boa opção. No futuro vídeo, vou mostrar se é possível usar este computador Raspberry Pi 400 como um computador pessoal como outro qualquer e com um sistema operativo à minha escolha.